É um jornal com características, com uma preocupação de criação de espaço e de olhares sobre a realidade nacional, mas também internacional, que faz muita falta. É, talvez, do ponto de vista do cruzamento de temas e de níveis de abordagem, seja nacional, europeia, mundial, aquela publicação que nos traz muitas vezes acrescentos que não encontramos noutras revistas. E uma atenção grande a problemas, feito sempre com qualidade. É bom também dizer isto, trata-se de um jornal que procura que as colaborações sejam qualitativas e que faz falta e que é preciso continuar no nosso país.